Oi, agora eu posso falar. E aí, meu bem? Tudo bom? E aí? Resolveu se balagar daquele vacilão ou não? Não, igual eu te falei, tá difícil porque ele gosta muito de mim. Ele fala que me ama todo dia. Eu tenho medo da reação dele quando eu falo que quero separar. Faz o seguinte, vou mexer meus pauzinhos aqui e vou dar um jeito nele. Não, isso não, né? Pô, faz o seguinte, igual eu te falei, coloca umas coisas escondidas no barraco, denuncia ele, ele vai ficar uns tempos afastado e a gente pode ficar de boa, velho, tranquilo. Ah, tá, entendi. Mas você mesmo disse que ia ser muita quantidade, que ia dar prejuízo. Não, tá de boa, qualquer coisa você vende o barraco, vem morar comigo e a gente vê o que que pega com a grana, hein? Ah, então tá, deixa comigo. E aí, amor, você tava onde? Tava na casa de uma amiga minha. Ah, beleza. Eu queria fazer uma denúncia. É que meu marido, ele tá guardando muita droga aqui em casa. Eu tô com muito medo, ele guarda muita coisa aqui. Eu já falei pra ele parar, mas ele não para. Aí, por favor, me ajuda. Pois não, boa tarde. O senhor que é o Marco Aurélio Pereira da Silva? É, eu mesmo. Nós estamos com uma data de busca e apreensão pro senhor. Que isso, mas o que está acontecendo? Dá licença, dá licença. Com vontade. Posso fazer barulho? Sabe me informar de quem é isso aqui? Fica isso, não é meu não, doutor. Sou trabalhador, mexo com isso não, doutor. Pode algemar aí. Que isso, eu sou trabalhador, doutor. Fala com eles aí, amor. Eu não sei de nada.